referencial, as letras opositoras em meio à massa, as bombas de desgosto em meio ao caminho, a fúria que não te deixa sozinho e a pele assa. Por frações de milissegundos de informações, cozinhando a massa cinzenta sem formatações. Reticência. Poderia ser esse o nome que sai de uma boca que fuma, bebe, come pecados sobre os solos recalcados, acelerados em seu crescimento, que abusou do fermento jorrando dos corpos cálidos, sem condições de serem pálidos, sob a densidão poluída da luz erodida, resultante da administração falida, distraída, estado divagante, pendente, violência oscilante. Nós temos sido muito eficientes para discriminar, excluir. Se nós somos capazes de fazer isso, a gente deve ser capaz também de ser capaz de consertar esse tipo de coisa. Zé Mandela dizia: ninguém nasce odiando, nós aprendemos a odiar. Mas se a gente aprende a odiar, a gente também pode ser capaz de inverter isso. Sermos capazes de ensinar, acolher, aceitar e nos regozijar com a diversidade. Preciso olhar pro céu.